Ministério da Cidadania apresenta Um Brasil Melhor em Todo Lugar. Eu me chamo Liliane e tenho 3 filhos. O que me faz feliz é saber que tem comida na mesa para minhas filhas. Quando eu pego o Auxílio Brasil, eu já corro logo para o mercado fazer as comprinhas delas. O Auxílio Brasil trouxe mais esperança e liberdade aos brasileiros para a conquista de uma vida mais digna. Isso é cidadania. Um Brasil melhor em todo lugar. Saiba mais em gov.br/Auxílio Brasil. Ministério da Cidadania. Governo Federal. Pátria Amada Brasil. O Ministério da Cidadania apresenta Um Brasil Melhor em Todo Lugar. Meu nome é Sônia. Quando eu consegui meu emprego, eu fiquei aliviada que mesmo trabalhando de carteira assinada, não ia cortar o auxílio. A minha vida mudou completamente. Agora, quem conquista um emprego não perde o Auxílio Brasil. Isso é cidadania. Um Brasil melhor em todo lugar. Saiba mais em gov.br/Auxílio Brasil. Ministério da Cidadania. Governo Federal. Pátria Amada Brasil. O Ministério da Cidadania apresenta Um Brasil Melhor em Todo Lugar. Meu nome é Maria das Mercedes, tenho 60 anos. O Auxílio Brasil mudou totalmente a nossa vida. Além do Auxílio Brasil, eu ainda recebo mais um cumprimento por causa do meu filho Nathan. A Bolsa Iniciação Científica Júnior é incentivo aos jovens continuarem estudando e apoio à busca de um futuro melhor. Isso é cidadania. Um Brasil melhor em todo lugar. Saiba mais em gov.br/Auxílio Brasil. Ministério da Cidadania. Governo Federal. Pátria Amada Brasil.